um jovem caminhoneiro, identificado como Adriel Menezes Rodrigues, de 24 anos, morreu após a carreta que ele conduzia sair da pista e tombar na BR-116, na região de Fervedouro, Minas Gerais. O acidente ocorreu na manhã desta sexta-feira, dia 4. O caminhoneiro era natural de Itabaiana, no agreste sergipano, e viajava com sua noiva, Yasmin Oliveira, de 21 anos. Segundo relatado, Adriel teria perdido o controle da direção e saído da pista no KM-638. A carreta capotou e o jovem ficou preso às ferragens. Ele não resistiu aos ferimentos e veio a óbito no local. Já Yasmin conseguiu sair sozinha da cabine e foi encaminhada para atendimento médico. Ela recebeu alta ainda ontem e deve retornar para Itabaiana nesse sábado. Já o corpo do caminhoneiro foi encaminhado ao IML. O velório do jovem está previsto para ocorrer nesse domingo. Enquanto os bombeiros realizavam a remoção do corpo de Adriel das ferragens, populares se aglomeraram no local e saquearam a carga.